Fala aí, negada. Sejam bem-vindos ao canal Conexão Frenética. O vídeo de hoje é igual ao anterior, que era basicamente adivinhar os jogadores de futebol. Mas hoje será diferente. Dessa vez, será personagens de desenho animado. Bom, você terá 10 segundos para tentar adivinhar cada personagem. Mas antes, deixe seu like e se inscreva no canal. Então, vamos lá. Valendo! Mordecai. Irmão do Jor-El. Naruto. Saltitão. Ciborgue. Noturno. He-Man. Seiya. Flash. Wolverine. Bob Esponja. Homer. Então, negada, quantos você acertou dessa vez? Comente aí abaixo para que possamos saber. E deixe sugestões de vídeos. E até o próximo vídeo. Fui!